Oi, gente, tudo bom com vocês? Bom, espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Suellen, então já seja muito bem-vindo aqui ao canal. O passo a passo de hoje é esse lacinho aqui que eu postei ontem lá no Insta. Estava é, um dia meio chuvoso, então eu nem postei no feed porque não deu para tirar uma foto legal. Postei no Story e surgiram algumas dúvidas. Su! É o lacinho Amora invertido? Qual a medida que você usou no Amora? E não é o lacinho Amora invertido, apesar de parecer muito, né? É o boutique estilo, é um laço super simples de fazer, né? Mas o que dá trabalho é o lacinho de dentro. Às vezes o franzido não sai legal. Muitas meninas ficaram com dúvida de como fazer o lacinho franzido, qual a medida a usar. Então, eu vim trazer esse passo a passo completo para vocês, tá bom, meninas? É, o tamanho que a gente vai utilizar nessa lonita é, vai mudar de acordo com o material da lonita então assim essa é uma lonita bem pesada uma lonita flocada então para fazer com uma lonita verniz com outra lonita as medidas mudam tá eu fiz aqui outros modelos vou mostrar para vocês que eu estou apaixonada neles olha isso gente que coisa mais linda que ficou e as medidas mudaram, tá, para fazer com esse material. Mas quando a gente chegar na parte da lonita, eu vou passar para vocês também. Quem tiver esse material aqui, né, que é o plástico cristal e quiser fazer, eu vou passar as medidas também, tá? Então vamos lá. Não vou passar de início as medidas de tudo. Porque a gente perde um tempo muito grande. Então, quem tem interesse em fazer a aula, vai na descrição. Eu já deixo o materialzinho todo cortado, que eu vou deixar todos os tamanhos e medidas lá, certo? Esse daqui é o tamanho da nossa base, tá? Um pedaço de fita com 51 centímetros. Eu já vou deixar ali reservado. E conforme eu for fazendo, a gente vai passando as medidas, tá? É, esse daqui tem 30 centímetros, ó. Então são quatro vezes de trinta, tá meninas? A minha fita tá duplada. Então o que a gente vai começar a fazer? O lacinho boutique estilo, tá? Não tem dificuldade, é um laço muito simples e as duas partes são feitas iguais. Ma virei a minha fita, ó, encontrei o centro da fita e marquei ela com um alfinete, certo? Feito isso, olha, alfinetinho virado para baixo. Nós vamos pegar as duas pontinhas e vamos encaixar, ó, uma dentro da outra. Esse espaçamento aqui, ele vai ficar com cinco centímetros. Marca bem marcadinho, tá? Os dois ladinhos tem que ficar iguais, ó. Cinco centímetros. Nós vamos vir aqui no centro, ó, no dois e meio, tá vendo? E vamos marcar com um alfinete. Esse procedimento depois nós vamos fazer igual do outro lado, tá? Ó, alfinete com alfinete, nós vamos trazer esse aqui pra cima e vamos juntar aqui, ó. Um sob o outro, ajeita o lacinho, certo? Alfinete em cima de alfinete. Posso remover o de cima, pegar o alfinete de baixo e vou prender todas as fitas, tá? a mesma coisa vai ser feito do outro lado feito isso meninas estou com as minhas duas dobras prontas tá esse é o lacinho de cima o lacinho o boutique estilo e agora nós vamos fazer a nossa base tá para fazer a nossa base, eu estou utilizando um gabarito de 9 centímetros, mas vocês podem utilizar o de 10 centímetros. Não vai dar diferença, tá? Esse um centímetro não vai dar diferença. Então, Su, eu não tenho de 9. Posso utilizar o de 10? Pode. Vamos vir aqui, ó, 51 centímetros de fita. Passa um pouquinho o centro, ó, ela vem. Enviazada, ela não vem reta no gabarito, ela vem assim, tá bom? Joga para trás reto, atrás ela vem reta, na frente minhas presilhas sumiram, aqui ó, achei. Vou usar uma presilha aqui para me auxiliar, tá? Ó. Na frente cruza novamente, cruza, atrás vem reto e na frente aqui de novo a gente cruza. Vou dar uma ajeitada aqui ó, na primeira que não ficou legal, botar ela pra baixo, ó, e vou utilizar aqui umas presilhas ó, para me auxiliar, aqui, meninas. Eu vou pegar um, um pedacinho de fita, deixa eu ver quanto tem mais ou menos para passar para vocês, tá? Ó, mais ou menos 14 centímetros. Tá. Isso aqui foi uma sobrinha. E eu vou pôr aqui, ó, para fazer um, um detalhezinho na base. Ó, pode ser até menor, tá, meninas? Ó, uns 12 centímetros já basta. Ó, aqui eu tô utilizando uma sobra, tá? Vamos fazer um alinhavo normal de seis pontos. Esse, essa fitinha que eu pus aqui por cima, ó. É para dar esse detalhezinho assim, ó. Só, só uma fitinha mais para dar esse detalhe, tá bom? Vamos fazer um alinhavo de seis pontinhos. Começar aqui, ó. Um. A agulha entra por cima. Essa base aqui, meninas, não precisa se preocupar muito com o alinhavo. Porque ela é uma base, ela não vai ficar parecida. Ela não vai aparecer, né? Não vai ficar parecida, mole? Ela não vai aparecer. Vou tirar esse excesso. Ó, ficou assim, tá? A nossa base. Atrás ela ficou assim. E agora eu vou puxar aqui, ó, o meu franzido. Vou puxar o franzido e vou fazer o arremate. Aqui, ó, meninas, a nossa base está pronta, tá? Vou deixar ela reservada aqui do ladinho e vou Fazer o alinhavo do boutique estilo. Tradicionalmente, eu faço boutique estilo com seis pontinhos, tá? Esse daqui, meninas, eu estou fazendo com oito, porque ele precisa ter uma base um pouquinho mais larga para aceitar melhor o lacinho de lonita em cima, tá? Então, vamos lá. Olha, a gente vai entrar com a agulha por cima. Ó, mais ou menos meio centímetro antes aqui, ó. Tá? Mais ou menos meio centímetro antes, ó. Um pontinho. Um. Dois. O terceiro já vai pegar toda essa fita aqui também, ó. Três. Quatro. Quarto pontinho eu pego um pouquinho antes do alfinete, ó. Cinco. O sexto ponto pega essa fita aqui de dentro, ó. Seis. Sete entra aqui, ó, e o oitavo ponto, meio centímetro, ó. Lembra que a gente entrou meio centímetro aqui antes, ó? Então a gente vai pegar aqui, ó, meio centímetro também depois, tá? Ó, oitavo pontinho. Se vocês fizeram o lacinho certinho, tá? A medida aqui com os espaçamentos que eu passei, de cinco centímetros, os pontinhos vão casar certinho, pegando. Todas as fitas, as de dentro também, sem deixar nada solto, tá? E aí, ó, vamos puxar o nosso franzido. Olha, meninas, terminei meu arremate, tá? O franzido ele vai ficar assim, ó. Se vocês fizerem certinho, ele vai ficar assim, ó. Quatro gominhos, ó. Um, dois, três, quatro. Tá bom? Vou fazer a mesma coisa no outro lacinho e já volto com vocês. Pronto, meninas, terminei a segunda parte do lacinho, tá? Vou deixar ele aqui também e agora nós vamos fazer o lacinho de Lonita, tá? Vou passar agora as medidas aqui para vocês que eu utilizei. É, esse lacinho aqui, meninas, eu vou cortar aqui no meio, tá? O meu. Porque o que, que acontece? Eu vou mostrar aqui pra vocês entenderem uma coisa. Esse daqui, ele é o material mais fino, tá? Então, esse daqui, eu usei um molde inteiro, tá? Para vocês entenderem, eu utilizei um molde inteiro. Ó, sobrepôs assim, meio centímetro e alinhavei. Esse material me permitiu fazer isso. Esse daqui não. Quando ele já é um material muito grosso. Quando você sobrepõe e alinhava, ele fica feio, ele não dá formato, tá bom? Então, eu vou passar para vocês a medida desse material aqui, ó. Eu até anotei aqui na minha agendinha, tá? Não reparem a data que tá atrasado. Ó, pra Lonita. Eu botei Lonita verniz, mas não é a verniz, é o plástico cristal, tá? Ó, uma vez de 19,5. Por 7 centímetros, tá? Uma vez, ó. Uma vez de meio por 7 centímetros. Então, pode ser um molde inteiro, tá? Eu aumentei um pouco a medida para esse material. Vocês vão ver que eu fiz ele por 7 centímetros. E na Lonita Glitter, essa flocada aqui, ó. Eu fiz ele 9 por seis tá? Duas vezes de 9 por seis Por que, que eu fiz duas vezes? Agora, eu vou mostrar a vocês, ó. Pra não haver aquela sobreposição ali no meio, que é um material muito grosso. Ele é um material muito grosso. Eu cortei o lacinho, olha, tá? Porque senão fica fica muito puxado, alinhava, não fica legal. E aí eu alinhavei os dois lacinhos, tá? Para ele ficar bem bonitinho e depois eu uno com cola quente, tá? Então esse daqui ficou, ó, só para vocês confirmarem. Ó nove tá nove por seis tá duas vezes de nove por seis esse daqui eu fiz mais largo tá o molde eu fiz uma vez de dezenove meio por 7, tá bom então vamos lá fazer o nosso alinhavo seis pontinhos tá meninas vou marcar aqui com a minha canetinha para vocês enxergarem ó um, dois, três, quatro, cinco, seis. ó, eu vou dar seis pontinhos na lonita, tá? Minha agulha vai entrar e vai sair seis vezes. então vamos lá. uma, duas Três, quatro, cinco, seis, ó, feito isso, eu vou puxar aqui o meu franzido. Então é isso meninas, fiz a outra parte do lacinho, tá? Depois a gente vai unir ele com a cola quente, essa diquinha serve também pra quem quer fazer o lacinho nesse material aqui, olha, mesmo que não vá colocar ele dentro de outro laço, ó, faz ele separado e depois une, porque o alinhavo fica mais bonito, tá? Do que quando ele fica é, sobreposto ali no meio, fica muito grosseiro, tá bom? Então vocês podem estar tá fazendo assim e unindo depois. Quem, quem não sentir é, firmeza na cola quente pode depois passar uma, uma linha com a agulha entre os dois para unir, tá? Mas fazer o lacinho assim, ó, ele fica bem bonitinho. Já vou deixar o meu aqui unido e a gente vai montar o nosso lacinho e finalizar ele. Ah, faltou o Chanel ali, né? Vou fazer o lacinho em Chanel e passar a medida para vocês, o lacinho da, da lateral, tá bom? Ó, aqui o meu lacinho já colou, vou deixar ele aqui, tá? E agora nós vamos fazer esse lacinho aqui, ó, que é o lacinho da lateral, tá? O lacinho em Chanel. Eu vou fazer um, os dois são iguais. Nós vamos precisar, para o lacinho de baixo, de um pedaço com 12 centímetros. E para o lacinho de cima um pedaço com 10,5, e meio, tá? Eu vou trabalhar com a minha colinha da Tec Bond que é essa aqui, ó, colinha de silicone, porque a cola quente dá um acabamento um pouquinho grosseiro nesse nesse lacinho aqui da lateral, tá? Então eu prefiro utilizar a colinha de silicone líquida que fica menos de grosseiro. Passa aqui, ó. Eu encontrei o meio, tá, meninas? Das duas fitas, tá? Encontramos o centro. Passa um pouquinho de cola, olha, nas duas pontinhas. E aí a gente faz esse transpasse aqui do centro que a gente já marcou. Põe uma presilha aqui para secar. A colinha de silicone ela tem a secagem um pouquinho mais lenta, né? que a cola quente. Então a gente põe uma presilhinha. Fazemos a mesma coisa no lacinho de cima. Aqui eu vou unir as duas partes. E depois a gente passa uma fitinha número 2 aqui só para dar um acabamento, tá? A gente passa uma, uma fitinha aqui no meio para dar um acabamento. Tá pronto o nosso lacinho ali que vai na lateral. Vou fazer a mesma coisa no outro, e depois nós vamos montar o nosso lacinho. Pronto, meninas, estou com todas as partes do lacinho pronto. E agora, a parte mais fácil, que é a gente montar o nosso lacinho, tá? É primeira coisa. Vamos pôr o biquinho de pato na base, tá? É mais fácil colocar o bico de pato na base quando ela tá solta do que para a gente colocar depois que tá cheio de laço de coisa em cima, tá? Então, já vou aplicar o meu biquinho de pato na minha base, ó, bem fácilzinho. Utilizei a minha própria pistola para aplicar, tá bom, ó, e agora. Vamos unir as duas partes do boutique estilo que a gente alinhavou. Espera secar e vamos pôr ele sobre a nossa base. Centraliza bem, ó. Alinhava do lacinho de baixo com o de cima, Tá? A minha base, ela foi feita no gabarito número 9 proposital. Eu gosto desse lacinho aqui, que ele não apareça muito a base, tá? Aparece mais as pontinhas, então a base fica escondidinha mesmo. E agora, nós vamos aplicar o lacinho de cima. Olha como ele encaixa, gente. Olha, perfeito dentro do Boutique Estilo, olha. Um detalhezinho importante que eu vou passar para vocês, tá? Esse material aqui, ele adere bem na fita com a cola quente, tá? Por isso que eu eu coloquei o lacinho. Esse aqui não adere na, tá? Ele, como ele é um material liso, a cola quente solta. Então vocês vão, quem fizer com esse material, vocês vão utilizar essa colinha aqui, tá? Que é o adesivo instantâneo. Porque senão depois vocês passam a cola quente, mesmo passando a fita, o lacinho solta e depois ele fica bambo aqui dentro, tá? Então, tem que ser uma cola firme, porque o lacinho ele tem que ficar bem firme, tá? Então, só um detalhe aí para vocês. E vamos lá. Agora, gente, eu vou passar a minha fitinha e dar o um acabamento normal, tá? Olha que coisa mais linda, gente, que ficou o nosso lacinho. Acabei de fazer aqui o de passar aqui, né? A fita no meio. Vou fazer aqui o meu detalhe da ponta, tá? Que eu gosto de fazer arredondado, vou selar aqui pra ficar bem seladinho. O meu aplique é um aplique que ele é tecido. Atrás então, eu posso colar ele com a com a colinha quente. Tá bom, eu vou aplicar ele com a colinha quente. Olha que fofo, gente, olha que coisa linda, e os lacinhos da lateral também, gente. Eu vou aplicar ele com a colinha quente, tá? vou aplicar do outro lado também. E depois eu vou colocar ali as minhas estrelinhas para fazer um detalhe ali. Olha como ficou o lacinho, nem precisaria da estrelinha, né, gente? Mas hoje eu tô a fim de fazer uma coisa bem cheguei. Então vamos lá. Então é isso, meninas, ficou pronto o nosso lacinho. Olha que fofura, olha que coisa linda, olha como ele fica atrás também, ó, bem bonitinho. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, passo a passo de hoje. Um beijão para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!